mano, asas. Mente. Aires, Delali, vista. Thank you.
Muitas delas já taparam os olhos e o nariz, sinal de que efetivamente foi de facto disparada bombas de gás lacrimogéneo. Vemos a urna contendo os restos mortais do cantor Azagaia a fazer o percurso inverso. Temos na imagem a urna. Perdão se porventura ou a narração ficar deturpada. É que também. Estamos rodeados da morte. Até nós viraremos, buscando auxílio, Senhor, que nos está muito queimado devido aos nossos pecados. Senhor, Deus Santo e Poderoso, Santo e Imortal, Santo e Maravilhíssimo, Salvador, levando das dores amargas da morte até, Tu conheces o segredo do nosso coração, na tua